192. Correto, TAM 3577, chame o controle final 119.2. 119.2, 3577. TAM 3595, confirme velocidade. Processo, regressão peça 9, TAM 3595. Tem condição de manter 270? Afirmo, vai manter 270. Até a próxima, a força 581, Foundation Bravo. Brasília, Fox 2, 581, Fox Identity, Sensat Level 110, Expat CN, KILS, 1-way 1 on left. Sensat Level 110, KILS, Yankee, 1-way 11 left, 581. Azul 262, confirma velocidade. Azul 2612, reduz a velocidade para 2109. 2109. Puxa, 6309, reduz a velocidade para 2109. 2109. Brasília Fox 2581, reduz speed 2509. Slow down 2509. TAM 3595, reduz a velocidade para 2309. TAM 3595, reduz a velocidade para 2309. 213-3-5. Azul 2612, sob vetores para o sequenciamento, mantenha a proa 050. Em caso de falha, após 3 minutos, reassuma limpo. 050, 3 minutos, limpo. Azul 2612, chame o controle final 119 decimal, corrigindo, 120 decimal 65. 2065, terminando 3. TAM 3990, mantenha 230 nós. Em caso de necessidade de redução, reparte o controle. Ele vai manter 230 nós, 3990. TAM 3990, desça para 6500 pés sem restrições, ajuste no 0 no 7. 6500 pés sem restrições no 0 no 7, TAM 3990. TAM 3990, reduz a velocidade para 2109. Confirme 2109 para 3990. TAM 3990, afirmo, 2109 para o sequenciamento, número 5 para o pouso. 2109, 3990. TAM 3990, desça 6500 pés sem restrições. 6500 pés sem restrições, TAM 3990. TAM 3595, vetoração para o sequenciamento, curve à esquerda. Proa 130, tem condições? À esquerda, afirmo. Proa 130, TAM 3595. À direita, negativo.
Ciente, curva à esquerda para o 130 em caso de falha de comunicações. Após 5 minutos, reassuma a moto. Cara de falha, após 5 minutos, torre de moto 3595. Então, 3990, só me controle em 119, decimal 2. 192, 3990. Por atelha foto 2581, reduce speed 2309. Down 6309, reduz a velocidade para 2009. Então 3595, desse mantém nível 100. 100, 3595. Oceano 6309, desse mantém nível 110. 6309. Então 3595, desse mantém nível 090, chama o controle em 119, decimal 2. 0992, direto. Go ahead, Brazil Fox 2581. Still heading 220 for 20 miles. Clear deviation heading 270, Brazil Fox 2581. Portugal 058, with a contact on the path, contact level 370, no restrictions, but not one child depart. Flight level 370, no restrictions, but not one child depart. Puxa, 6309, desse mantém nível 100. 100, 6309. Tem fat level 110, Brasil é fat 2581. Level 1254349, boa tarde. Recife, Oceano 6309, boa tarde, nível 380. Oceano 6309, centro Recife, acionei a indicação, mantém nível de voo 380. Ficou 380.